Mas levante-se agora, comece a adorar. Jesus está no barco, então você pode descansar. Ele acalma o vento e o temporal. Pode adorar porque Jesus está no barco, não vai naufragar. Quem te chamou garante que do outro lado você vai chegar. Jesus está no barco, não vai naufragar. Quem te chamou garante que do outro lado você vai chegar.